Senhoras e senhores, o melhor que eu poderia fazer aqui hoje era ler integralmente, como discurso meu, o artigo escrito por quatro estudiosos, economistas, pesquisadores importantes, que são Wilson Risoli, Ricardo Paes de Barros, Laura Miller Machado e Juliana Leitão. O assunto é educação. Eles abordam um artigo brilhante do Estado de São Paulo, do dia 11 passado, um artigo extraordinário sobre a tragédia da educação. E o título do seu artigo é O País do Sinistro ou do Seguro Educação? Eles fazem comentários gerais, artigo conciso, impactante, com estatísticas, com números exatos, dos prejuízos causados pela não conclusão efetiva dos acessos aos cursos de ensino médio, de ensino básico, que todos os alunos, todos os jovens brasileiros de 14 a 17 anos teriam que concluir o ensino básico, o ensino médio. Ele investe desde a alfabetização, fosse crescendo até chegar lá na frente, todos concluindo. Mas a realidade não é essa. Embora, no decorrer do tempo, a educação teve avanços relativos, mas ele fala que fosse como se fosse algo descontínuo, como se fosse uma ponte construída. Eu faço só a metade da ponte, o rio é largo, e eu faço a ponte até a metade do rio. Aí o objetivo, a função da ponte não se conclui, você não chega do outro lado. E é assim que está acontecendo com a educação, a descontinuidade. Você vai até a metade e para. E olhando para trás, o prejuízo para o Brasil é incalculável. Acho que o pessoal não consegue transmitir a importância econômica dos jovens educados, dos jovens que concluem, com que chegam a concluir o ensino básico completo. Porque a Constituição, as leis, os discursos são muito bons. E todo mundo fala que faz isso, faz aquilo, mas a realidade não é essa. Cerca de 570 e poucos mil alunos jovens não terminam o ensino médio, não ensinam a educação básica. E esses jovens, que futuro terá esse jovem que não termina o ensino médio? Logicamente, eles formarão o enfileirado de trabalhadores subempregados, informais. Não é? Eles não terão uma boa qualidade de vida e são vulneráveis aos assassinatos, às mortes violentas ou não. Então está escrito nas estrelas o que devemos fazer, né? Esse artigo, se eu pudesse ler aqui todo na sua inteireza, ele seria realmente grandiloquente, faria um discurso extraordinário, né? Só citando os números que esses pesquisadores se concentraram em levantar estatísticas para que a gente pudesse ter esse abismo fantástico. O Brasil está sendo engolido pelo próprio Brasil. O Brasil demonstra não ter amor pelo Brasil. Porque o maior ativo que nós podemos ter é a juventude. É o ativo de futuro. É o ativo humano. E esses jovens que estão aí, essa meninada, é que irá ocupar os espaços de futuro. Serão os profissionais liberais, os técnicos de nível médio, os oficiais de serviços específicos na área profissional. Ocuparão os espaços políticos,
Enfim, todas as áreas liberais do conhecimento, o próprio magistério. Então a gente fica, eu fico, assim, sem entender essa lógica desse Brasil descontinuado, desse Brasil que perde dinheiro. E aqui eles colocam números. Eles colocam números do prejuízo. 214 bilhões é o prejuízo por não educar. Isso corresponde a 70% dos gastos federais, estaduais e municipais. É um horror. É um horror. Sem priorizar a educação, o Brasil não terá futuro. Eu venho falando isso sempre. Esse é o meu discurso de cabeceira. Sem priorizar verdadeiramente, de maneira continuada, que um presidente, um governador, um prefeito apenas continue o trabalho feito pelos outros. Não é algo apagão, um fazendo e outro desfazendo. Isso é um horror. Isso é realmente um fato muito prejudicial ao nosso país, à sua imagem interna. Eu acho que até mais interna, porque ela ofende a nós mesmos. Assim sendo, eu faço minhas as palavras desses quatro autores brilhantes desse artigo, como se fosse a expressão do meu coração.